Ainda era um nato sobrevoando, exatamente onde ele deu um recurso naquele matagal aqui à margem direita da Bunda Raul Barroca. Exatamente, ele ficou quase de tomar e foi mesmo depois da minha. Já foi constatada a morte aí, funcionado por um bom completo dele. Obrigado pela visita. Get back in.